quero falar para vocês, se ele não tá perdendo tempo aqui, se só perde tempo se vocês aplicar seu tempo numa terra ruim. Resumindo, quando a pessoa se entrega os seus caminhos a fazer o mal, a procurar seus próprios interesses, os seus próprios desejos, aí sim você está perdendo tempo. Quero deixar esse vídeo aqui de 1 minuto para você fazer uma reflexão, porque a sua vida, por mais que você perde certas coisas na sua vida, você nunca pode desistir por nada, porque enquanto houver vida, há esperança, há chance. Reflita em cima desse vídeo. E o amor não faz mal para ninguém. Guarde isso aí na sua cabeça. Tudo que você for fazer para as pessoas, for fazer para o seu próximo, se for amor, pode ficar tranquilo que não vai fazer mal para ninguém. Reflita nesse vídeo aí. Fica com ele até o final e deixa um comentário. Se for novo aí, se inscreve no canal para me apoiar. Falou? Até o próximo vídeo. Trabalhar como mergulhador com uma perna boa e a outra, infelizmente, não será possível. Amputação. Pilotos feridos em acidentes aéreos solicitaram amputação dos membros comprometidos. Com as próteses adequadas, muitos voltaram à ativa. Eu estou pedindo que amputem a minha perna e que façam uma avaliação física completa daqui a 12 semanas. Aí provarei que tenho condições de voltar à atividade de mergulhador. Eu quero chegar a chefe. O fato do chefe Bashir ter perdido a perna pelo país fez dele um herói. Senhor. Está bem.